Além desses casos mais corriqueiros, que estão mais, vamos dizer assim, acontecendo com mais frequência, nesses marginais que estão explodindo com a total liberdade, né, esses caixas eletrônicos, nós temos exemplo ali de agência de Forquilinha, né, que houve um sequestro de familiares de gerente. Tivemos recentemente em Içara também um assalto. Criciúma foi assaltada na cooperativa Unimed, que tem a Unicred, que funciona lá, foi assaltada porque não havia portas de segurança. Eles não explodiram, não fizeram nada. Eles tiveram a tranquilidade de adentrar dentro do estabelecimento que não havia porta giratória, que não deveria. Não estou dizendo que esse equipamento vá coibir, né, totalmente o assalto, mas enfim... Ele vem a inibir, né? Certo. É que eu não estou muito acostumado com essas coisas, então, certo, agora melhorou, né? Então, senhores, nós encaminhamos um pedido de fiscalização para a Polícia Federal, que a nossa vista, primeiramente, é o órgão competente para fiscalizar e notificar esses estabelecimentos bancários, mas tivemos uma negativa da Polícia Federal se dizendo incompetente, uma vez que nós estávamos nos baseando numa lei estadual. Por que uma lei estadual, não a nossa municipal? Porque a lei estadual... ela nos ampara em toda a nossa base territorial. Nós somos um sindicato que tem uma base territorial, que é a região da ANREC, né, que são 9 municípios, e, portanto, tivemos que nos basear nessa lei estadual. E a Polícia Federal diz que, sendo lei estadual, é competência da Secretaria Estadual de Segurança Pública, a qual protocolamos um requerimento de policiamento, né, de investigação, de fiscalização e, por conseguinte, notificação desses estabelecimentos. Então, a princípio, os bancos têm argumentado que existem agências que não trabalham com dinheiro. Eu digo para vocês, com toda a segurança, que não existe banco que trabalhe sem dinheiro. Não existe. Isso é uma utopia. Não existe. Então, essa desculpa... É, o banco da praça. Certamente, né? É um local de descanso muito bom. Bom, enfim. Então, nós trabalhamos no sentido em que o risco, havendo banco, há dinheiro e há o risco, né, dessa prática de assalto. O nosso pedido, reforçando e resumindo, é no sentido em que, porque nós já alçamos até a esfera judicial para tentar que se cumpra, né, com o direito do consumidor, baseado na legislação municipal, para que se cumpra a lei e que sejam suspensos esses alvarás concedidos ao Bradesco para abrir essas agências aí, né? Mas vimos esta casa pedir primeiro, né, colocar que Criciúma é o município pioneiro, né, na elaboração dessa lei, né, parabenizar essa casa que elaborou a lei. Só que agora nós temos que fazer com que ela se efetive, que ela seja posta em prática, o que está deixando de acontecer. Né. Foi colocada em prática, houve uma inibição dessa... prática do não uso, né, dessas portas de segurança, e agora os bancos voltaram a abusar e implantar, e o pior é conseguir, né, um alvará de funcionamento de uma coisa que a lei proíbe. Né. Eu gostaria de passar a palavra aos secretários, então eu estaria abrindo para perguntas aos...
aos senhores, né, qualquer questionamento, estamos à disposição. Nós dispomos ainda de 10 minutos. Com a palavra, então, o vereador Antônio Manuel. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, quero aqui cumprimentar o Ronaldo Magno para essa explanação. Eu fico assim perplexo porque uma lei de 96 e que não está sendo cumprido de um banco, onde eles hoje são a maior empresa que mais fatura no Brasil e no mundo, e eles não têm as condições de botar uma porta eletrônica, uma coisa mais equipada para dar mais segurança às pessoas que ali trafegam, às pessoas que entram ali para fazer uso do dinheiro que é deles, porque quando entra no banco é para pegar o dinheiro que já é da gente e que eles estão cuidando e já ganhando sobre o nosso dinheiro. E dizer assim, ó, o que você colocou aí desses assaltos, fora o que você não sabe, talvez, o caixa eletrônico da Canguru, da empresa Canguru, foi arrombado pela segunda vez e agora o banco, por sua vez, como viu que teve prejuízo, ele fechou por todo lá, não quer mais funcionar, porque ele teve prejuízo, mas ele não faz uma coisa que dê uma segurança. A Embralite teve lá no seu posto, lá no seu, também no, teve também arrombado lá o caixa eletrônico. O terminal também que tinha lá o caixa eletrônico lá. E o engraçado do assalto lá da Embralite é que o assalto aconteceu às 3 horas da manhã, um assalto que estava sendo planejado há um ano, e os caras pegaram, entraram lá com a maior tranquilidade, chegaram na frente, pegaram os funcionários que estavam à frente da empresa, colocaram dentro de uma catuta que tem lá do guarda, e os caras até profissional, botaram a metralhadora lá no peito e pediram para eles ficar calmo. Alguns ficaram nervosos, tremendo de medo de morrer, eles pegaram a água, deram para eles, é como se fosse um psicólogo. Fizeram um trabalho de primeira qualidade, tranquilizaram o nosso funcionário, deram água, pediram para ele se acalmar que estava ali roubando dinheiro, não era dos trabalhadores, não queriam machucar, mas sim dinheiro dos bancários que já ganham demais nas costas de todo o cidadão brasileiro. Então foi assim uma tranquilidade, roubaram, só que levaram R$700 e o caixa eletrônico, ele tem várias, 3 repartições, se não me engano, e a repartição maior onde tinha R$80 mil, eles não pegaram, pegaram onde tinha R$700. E soubemos que estava sendo planejado há um ano, porque eles se utilizavam de um rádio amador, e se comunicaram, eles disseram, pô, planejamos um ano para levar R$700. Então vocês veem, os bancários realmente, nós temos que começar a fazer cumprir a lei, vereador Camisa. Vocês, o Ziri, que entrou aqui com várias leis aqui determinando como deve ser feito para se ter uma segurança, e nós temos que ter uma ação sim, porque esses bancários estão tendo muito favorecimento por parte da lei, que dá liminar, que dá tudo, mas eles têm que ir lá ver a insegurança que estão as pessoas que lá transitam. E nós temos que realmente ter uma ação, e nós podemos contar com essa casa, que nós, com certeza, os 12 vereadores vão estar juntos nessa batalha para conseguir com que seja derrubada essas liminares e eles melhorem o atendimento e dê uma segurança aos seus clientes. Muito obrigado. Temos ainda 7 minutos, né, à disposição dos senhores vereadores que queiram fazer uma pergunta, alguma manifestação aos nossos convidados. Eu só queria mais uma vez fazer uso da palavra, que eu acho que é importante que fique registrado aqui, a questão que também já está sendo implantada e foi um pouco questionada, uma medida da Polícia Militar, a qual foi denominada a ronda bancária, né, em que as viaturas transitam em frente às agências e colhem um visto lá do gerente e tal, que compareceram a esta agência. Mas não fica só nisso. A Brigada Militar também, fomos convidados pelo Tenente Coronel Cabral para lá fazer uma reunião, e ele colocou que também faz treinamento com os funcionários, né, funcionários de banco e tal, os vigilantes, para aproximar mais, né, essas pessoas implicadas da Polícia Militar.
Mas o nosso foco é aqui, é a responsabilização dos agentes financeiros, que como foi mencionado pelo nobre vereador aí, de que o lucro é astronômico. Né? Nós sonhamos aí com uma mega sena do final do ano, de 130 milhões de reais, e uma instituição como o Banco do Brasil lucra 1 bilhão, não é um milhão, é 1 bilhão, é com B, 1 bilhão descontado imposto de renda por mês. E nós sonhamos com a mega sena do final do ano de 130 milhões. Então, não é falta de recurso. São as empresas que mais faturam nesse país e que podem ter recurso e que podem ser cobradas e têm que ser cobradas para a implantação da segurança. Era só esse registro com relação à questão da Polícia Militar. Quero avisar os nobres vereadores que ainda dispomos de 4 minutos. Se alguém queira se manifestar, não havendo mais quem queira se manifestar, eu passo a palavra novamente ao Ronaldo Delmagno para fazer as suas considerações finais e dizer que foi um prazer tê-los aqui, expondo esse assunto tão importante que é a segurança do cidadão que se umense no uso da sua prática no dia a dia, se utilizar do banco, como eu disse anteriormente, para buscar um dinheiro que já é dele, e dizer que as portas desta casa estão abertas a qualquer momento, se fizer necessário, e pode contar com esta casa nessa luta e nesse trabalho. Temos o espaço concedido, nobre vereador, e faremos sim uso novamente desse espaço que nos foi concedido e esse convite que foi feito agora, porque essas ações estão sendo desencadeadas, né, nas instâncias competentes. Né? Teremos que ter resposta da Secretaria Estadual de Segurança Pública, que ainda não obtivemos. Está recente ainda o protocolo do requerimento de fiscalização dessas agências. Então, logo, né, essas ações deem resultados, traremos ao conhecimento dos vereadores dessa casa aqui, né, que tão propriamente elaborou a lei de segurança. Tá bom? Muito obrigado pelo espaço, bom trabalho aos vereadores e uma boa noite. Trabalhos estão suspensos até 2 minutos. Então, meu amigo Dominício Freitas Sobrinho, nosso suplente vereador do PP. Senhor presidente, o assunto de hoje seria a criminalidade na infância e adolescência, hoje no nosso município. Abrindo o jornal hoje, constatando que uma menina de 15 anos de idade, com drogas, sutiã e calcinha, e junto com eles, um menino de 16 anos. E na semana passada, o mais grave, uma criança de 10 anos de idade assaltando uma mercearia. Pô, há tempos atrás aí o cara brincava com uma criança, um menino de 10 anos de idade, você era respeitado. Hoje, se você vai brincar com uma criança de 10 anos de idade, hoje você já manda você para Punta del Este e assim vai. Eu só queria perguntar aos senhores, onde é que a gente vai chegar nesse ritmo, né?
Aí o que se fazer para combater, para ajudar, enfim, essas crianças? Hoje se dá muito também pelo tempo que a gente dispõe, até com os nossos filhos. Hoje pai e mãe tem que trabalhar o dia inteiro, criança fica na escola, quando não está na escola está na rua. E assim, antigamente na escola o senhor levava uma bronca de uma professora, chegava em casa, levava pau do pai. Hoje está diferente, hoje uma professora vai falar alguma coisa para uma criança, se essa criança chega em casa reclamando, a mãe é a primeira diz assim, não, vou lá falar com essa professora, o que está acontecendo? Então já tira a autoridade de uma professora, que onde antigamente a escola era a nossa segunda casa, e hoje não está sendo visto como isso. Então, a minha preocupação, senhor presidente, é justamente como a gente vai combater isso, fazer algo para ajudar nessa, a combater esse, que na verdade é uma coisa que a gente só via no Rio de Janeiro, São Paulo, que criança com 10 anos assaltando, 8 anos já está na droga, e hoje nós temos aqui, na porta da nossa casa. E, até quando? Hoje pode ser com outros, pode ser que pode acontecer com meu filho, eu só tenho 4, pode ser com um deles. Então, eu estou muito preocupado, e isso vem de encontro às drogas, onde a gente está com um trabalho aí, na casa, esperamos dar continuidade para poder ajudar a diminuir um pouco essa violência na infância e na adolescência. Muito obrigado. Com a palavra, vereadora Edson Nascimento. Ausente, com a palavra, vereadora Tatiana Teixeira, que dispõe de 5 minutos. Declinando, com a palavra, o vereador João Fabris. Declinando, com a palavra, o vereador Vanderlei Zilli. Eu vou fazer que estou retornando, vou liberar 10 minutos para o vereador Zilli. Até porque o Zílio vai fazer uma explanação da ida dele a Florianópolis ontem sobre a saúde. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, público presente, suplente de vereador Ricardo Strauss, um prazer ter nas nossas galerias, enfim, o público presente. Ontem fui incumbido de representar este poder na reunião em Florianópolis, na Secretaria de Saúde, e a pauta é o Hospital Materno Infantil Santa Catarina. E nós estivemos lá com uma boa representatividade aqui da nossa região. Estava lá também representando o Poder Executivo, o coordenador do Grupo Gestor, o Cileito Cardoso, do Hospital São José, as irmãs Cecília e a irmã Terezinha, o Altamiro, o Laércio, que é administrador financeiro, o jurídico Dr. Paulo Henrique Goss, da Secretaria de Saúde, o secretário adjunto, a Célio Casagrande, o Marjonei Lux e o seu Hélio Livino, que são técnicos e da Secretaria. E por mais de 3 horas estivemos reunidos tentando buscar definitivamente uma solução para o Hospital Materno Infantil Santa Catarina. O hospital hoje ele atende apenas o pronto atendimento e a UTI. É. E vocês lembram, os vereadores, que nós tivemos várias reuniões a respeito do materno infantil, inclusive para a construção da segunda etapa e a terceira etapa. E a terceira etapa ela foi inaugurado o espaço físico e não está ainda funcionando, vereador Camisa. Hoje, o município repassa em torno de R$450 mil para manutenção, para pagamento dos médicos e manutenção do hospital. E um acordo firmado no ano passado com a Secretaria do Estado de Saúde de Santa Catarina,
de que, como não poderia repassar para a manutenção de Santa Catarina, eles repassaram, então, 1,5 milhão para a construção do São José e, consequentemente, o São José cobriria essa diferença para pagar os custos da Santa Catarina. E esse repasse do Estado terminou no dia 31 de dezembro de 2011. Então, hoje o repasse está sendo feito apenas o da Prefeitura. E quem está bancando essa diferença é o Hospital São José, que é em torno de R$ 700 mil. Não bastasse isso, para colocar em funcionamento a segunda etapa, que é a enfermaria, que alimentação, mais remédio, mais profissionais, são necessários mais R$ 100 mil. Então, era 700 para a primeira etapa, é 800 para a segunda etapa. E o que é repassado, tem garantido, é o repasse do município, 450. E quem vai repassar essa diferença? Não se sabe ainda. E aí, a terceira etapa, que é obstetrícia e também materno-infantil, que é o centro cirúrgico. Aí sim, com certeza, o custo é bem maior que nós imaginamos. Bom, com a presença, então, dos técnicos e a intenção do governo do Estado, que a política de saúde do governo do Estado é macro-regionalizar a saúde em oito regiões, com toda especialidade possível. E Criciúma, então, faz parte dessa macro-região, por ser uma cidade de polo aqui do Sul. E existe a intenção do nosso governador, juntamente com o Raimundo, nosso vice-governador Eduardo Pinhoreira e o secretário, de também tornar referência o materno-infantil em gestação de alto risco, para se tornar uma referência e tornar um hospital regional aqui em Santa Catarina. Bom, dito isso, né, o que é que ficou encaminhado, vereadores? Ficou encaminhado que será composto um grupo de pessoas para estudar uma contratualização do Santa Catarina e também um planejamento estratégico, no sentido de que possa, talvez, o governo do Estado incorporar também o Santa Catarina ou fazer com que o Santa Catarina se torne um estado regional e seja absorvido também pelo governo do Estado. Isso é uma hipótese. Mas ficou definido que provavelmente no dia 27, presidente, será então a primeira reunião, onde teremos um representante do Executivo, um representante deste poder, um representante ou outro representante do Hospital São José e os técnicos da Secretaria de Saúde para buscar uma solução definitiva ou num pacote geral para que possamos ter aí uma definição total quanto ao funcionamento por completo do hospital, que não é materno ainda, mas para que seja materno infantil tem que ter todas essas especialidades e também gestação de alto risco. A pediatria, por enquanto, ainda não está funcionando exatamente por isso, porque está faltando recurso. Então, esse poder, vereador Toninho Embralite, nosso presidente, tem que indicar um vereador para fazer parte desse grupo de estudo, né, para que semana que vem, dia 27, possivelmente, possamos estar juntos discutindo, uma vez por toda, o Santa Catarina. Porque nós sabemos que praticamente 48% do atendimento, do pronto atendimento e a UTI, que são 10 leitos, são ocupadas por crianças de fora. Muitas vezes já crianças aqui, ditas pelas irmãs, muitas vezes aqui crianças que precisam, de Criciúma, precisam de uma UTI e não têm. São levados para Lages, porque a UTI praticamente está sempre tomada, né, por criança, porque como sendo a gestão plena, o município tem que receber a todos também que necessitam. Né. Também foi discutido, mais uma vez, a possibilidade de rever o contrato
que é exclusivamente SUS. É. Então, existe a intenção, né, de iniciar, o vereador Melo, essa possibilidade de buscar, tentar também, nesse planejamento estratégico, alguma solução para que, se por acaso continuar 100% SUS, tenha que ter uma receita suficiente para cobrir as despesas com todas essas especialidades que nós vamos ter, que é o pronto atendimento, a UTI, a enfermaria, que é a internação, e também o centro cirúrgico, materno-infantil e a gestante de alto risco. Então, é realmente um projeto muito interessante, né, que nós não podemos ficar alheio a esta situação, senhor presidente. Então, nós temos que estar presente novamente, né, de buscar, tentar buscar uma solução. E, então, provavelmente, semana que vem, já foi solicitado aquele estudo, vereador, aquele relatório, vereador Tati, que nós fizemos aqui, dos outros hospitais também da região, porque o Hospital Nossa Senhora da Conceição está preparado para materno-infantil, para obstetrícia. Só que, aqui, se você, a irmã falou que no final de semana, é dizer, tudo para São José, porque nos municípios pequenos não tem seus hospitais, tipo Nossa Senhora da Conceição, Moro da Fumaça, São Marcos e Sara, às vezes não tem médicos obstetra para atender no final de semana. Não tem, então tem que vir tudo para São José. Então, se chega no final de semana aí, é complicado. Então, mais uma vez, a necessidade de vocacionar os hospitais. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Itamar da Silva. Ausente, com a palavra, o vereador Gervis Manuel, que dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, todo o público aqui presente, boa noite. Eu gostaria de ler aqui, eu recebi aqui um livreto e eu fiquei espantado com os novos dados da catarinense em relação às drogas. E o nobre vereador, é difícil falar o nome dele, o Riva, é melhor, né? Então, o novo vereador Riva estava falando, queria aqui trazer aqui bem rapidinho uma estatística. Santa Catarina, hoje, há 6 meses atrás, tinha 700 mil dependentes de álcool. Dependentes, né? Alcoólatras, não aqueles que bebem socialmente. 125 mil dependentes de substâncias ilícitas. 125 mil. Isso os cadastrados, enfim, né? Para cada um desses tem mais uns 2, 3 que, no mínimo. 180 mil estudantes do ensino fundamental e médio fazem uso esporádico de drogas ilícitas. 50 mil usuários de crack. Coloca uns 150 mil aqui no mínimo, né? E que hoje a segurança pública, só em relação a segurança pública, só em relação à criminalidade, em relação às drogas, gasta mais de R$1,5 bilhão de reais. R$1,5 bilhão ao ano. Só com prevenção e combate no sentido de aprisionamento, enfim, R$1,5 bilhão. Isso é uma coisa... E olha o crescimento, o processo de crescimento. 2009 tinha 853 ocorrências envolvendo menores com drogas. Em 2010 tinha 1.803. Em 2011 tinha 2.281. Então, crescimento exponencial em relação à ocorrência com menores, vereador Riva. Então, você imagina... Isso são dados concretos, pessoas que estão ali cadastradas, enfim. Para cada um desses tem uns 10 aí por fora, autônomo ainda, né? Que ainda estão no anonimato, que não apareceram ainda.
Então, o crescimento da marginalidade não pode ser. Se a droga aumenta nesse patamar, nesse nível, a questão da marginalidade, dos roubos, dos assaltos, não vai aumentar menos do que isso. Agora, eu achei muito interessante a tua preocupação, porque é calamitoso quando a gente pensa o seguinte: como que a gente vai combater isso? Se o crime é um bom negócio, o cara trabalha o mês inteiro e ganha 600, 700, 800 reais. Ele ganha isso por semana. Ele tira isso por semana de aviãozinho. Aí é complicado, né? Competir, é uma covardia, desigual. E aí a questão toda é que existe uma visão, existe um paradigma. Ele nasceu dentro de um contexto, a maioria dessas pessoas nasceram dentro de um contexto, ou a família, ou os amigos no bairro, enfim. Então não é uma coisa que ele acha errado. Tem mais esse problema. Ele acha que isso é certo, né? Como disse aqui o vereador Toninho, dizendo que eles foram lá e falaram com propriedade, com autoridade e com a consciência limpa: não, nós vamos roubar os caras que estão aí roubando a gente. Por exemplo, olha a mentalidade deles: não queremos maltratá-los, nós vamos roubar aqueles que têm roubado a população. É, quer dizer, isso muitas vezes não é um chavão, Toninho, é uma realidade, eles acreditam nisso. E assim é um cara que usa droga, ele acredita que está certo, o cara que vende. É, ou seja, o pai dele chamou ele de vagabundo porque ele não trabalha, ou a mãe ou o vizinho. E de repente ele está lá ganhando R$1.000 por semana, na tranquilidade. Tranquilidade, porque não tem uma segurança pública hoje que possa combater isso, nem inibir, nem coibir, muito menos inibir. Nem coibir, nem combater de fato e muito menos trazer uma inibição para isso. Então é muito complicado, vereador Riva. Mas a gente sempre acredita que, né, trabalhando bastante, a gente consegue, com a ajuda de Deus, a gente consegue mudar tudo isso. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Questão de ordem cedida ao vereador Itamar da Silva. Senhor presidente, está nesta casa tramitando nas comissões o PE 002/12, que trata-se de um ressarcimento de alguns valores da Criciúma Preve para os servidores do município, da Assembleia e da STC, bem como para o passe municipal. E nós fizemos contato com os representantes do Conselho, e aqui tem o funcionário Valdair, que participa do Conselho da Criciúma Preve, e também com alguns funcionários, funcionário Darcy, que é do Recurso Humano da Prefeitura. Então, eu gostaria que solicitar duas coisas. A primeira, que o 002, conforme acordo, fosse colocado na ordem do dia de hoje, e solicitar também o adiamento a suspensão dos trabalhos por 2 minutos. Primeiro, colocar na ordem do dia o 002. Com as despesas. A gente vai conversar depois. Ok. Isso. 2 minutos. Para entrar no livro. Sim. Em votação, o pedido para colocar em pauta na ordem do dia de hoje do projeto PE 002. Em votação. Os contrários, se manifeste. Aprovado por unanimidade. Os trabalhos estão suspensos até 2 minutos.
telefonia móvel atuante no município solicitando informações acerca de todas as medidas já providenciadas, que estão sendo providenciadas ou a serem providenciadas para minimizar a péssima qualidade de transmissão de sinal, posto ausência e falhas no serviço. Em discussão, com a palavra o vereador Antônio Manuel. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, este requerimento, eu entrei porque existe uma reclamação geral, não só aqui da cidade de Criciúma, mas no todo da região. E o que me surpreende é que nós tivemos aqui na Câmara de Vereadores, no ano passado, uma batalha para nós aprovarmos um projeto de instalação de antenas celulares. Foi uma polêmica nos meios de comunicação, veio minha irmã aqui, fez um barulhão e tal, e essas empresas de telefonia estiveram aqui presentes solicitando e pedindo para nós. E o que fizeram até agora? O projeto foi aprovado. A parte deles, eles não estão fazendo. Então, eu acho que usaram a Câmara de Vereadores, a sociedade ficou dividida, aprovamos um projeto entendendo que nós iríamos dar uma qualidade de trabalho por eles prestado à sociedade, porque hoje você pega um celular, você está dentro da sua casa, já não consegue mais o contato, perde, está falando, perde o contato. Então, eu acho que nós temos que fazer valer aquilo que foi aprovado aqui na casa e chamar as empresas de telefonia aqui na Câmara de Vereadores para que eles prestem contas para nós o porquê de não estar instalando as antenas que tanto eles pediram. O Itamar da Silva aqui, o representante deles, Itamar, você que pediu, que brigou para que nós aprovássemos o projeto, eu gostaria que agora você entrasse com um requerimento pedindo a presença deles para dar uma satisfação para nós. Não só vereadores, mas a sociedade criciumense no todo. Aí eu acho que é importante porque, como eu disse, foi uma luta, tivemos audiências públicas para falar sobre o assunto e agora, até agora nada aconteceu. Então, por isso, eu peço aos pares da casa para que aprove o requerimento para que nós tomássemos, para que eles realmente venham até aqui para depois prestar conta de tudo aquilo que eles nos solicitaram. Seria isso aí, senhor presidente. Continua em discussão. Com a palavra o vereador Wanderlei Zilli. Senhor presidente, senhores vereadores, quero parabenizar o autor do requerimento, o vereador Antônio Manuel, porque realmente acho que já deu prazo para manifestação, ou pelo menos fizesse alguma coisa para melhorar o sinal de telefonia em Criciúma e região. Eu estava vindo agora para a Câmara, estava sintonizado numa rádio aqui de Criciúma, e estava entrevistando o presidente da SIC, o senhor Valcir Fontana. E a gente sabe que a SIC teve uma participação importante nesse processo para que realmente alterasse ou revogasse aquela lei, vereador Itamar, para que pudéssemos ter construção de novas antenas que pudesse melhorar o serviço de telefonia, porque realmente hoje todo mundo, a internet se usa, né? A comunicação realmente precisa ser muito rápida hoje. E muitos empresários estão e se usam, e às vezes a dificuldade faz com que muitos também não venham fazer empreendimento em Criciúma. E aí, como eles também foram participação importante nesse processo, eles já estão encaminhando uma carta a todas as operadoras que têm a antena em Criciúma, que operam em Criciúma, exatamente para saber o que está acontecendo. Estão convidando. Então, acho que é importante a participação, e agora vem de encontro, presidente, esse requerimento, assim como as operadoras tiveram aqui, dando explicação para nós, né, sobre o funcionamento,
o que prejudica, o que não prejudica, aquele negócio todo. Nós demos espaço para eles virem aqui. Mais uma vez aqui, tivemos reuniões, audiências com eles aqui. Eles vieram aqui realmente que a dificuldade é por causa da lei e que tinha que revogar a lei para poder realmente construir novas torres para melhorar a telefonia. Então, eu espero que eles também, através desse requerimento, com a participação da SIC, que venha também aqui junto, para que possamos realmente saber deles o que é que está acontecendo, aonde é que está emperrado esse processo aí. Né? Porque nós já autorizamos, o poder já autorizou a construção de outras torres de telefonia. Então, esperamos que realmente eles venham para cá com uma solução esclarecedora para que possamos também passar ao cidadão cristiano que realmente espero uma melhoria no serviço de telefonia. Obrigado, senhor presidente. Continua a discussão o requerimento. Com a palavra, a vereadora Tatiana Teixeira, que dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, gostaria de fazer um cumprimento especial a todo o público que nos acompanha nessa noite na sessão, aos membros da imprensa também, sejam bem-vindos. Bom, presidente, não poderia, né, deixar registrado nos anais dessa casa a minha fala e o meu sentimento desde quando essa casa trouxe a discussão em relação às antenas de celulares. Criciúma era um município que saiu na frente em relação à distância da antena, que até então era de 300 metros, uma lei que foi aprovada no município no ano de 2001, quando o prefeito municipal era Décio Góes. A Câmara deu um exemplo para o país todo no que diz respeito ao distanciamento, doutor Melo, no que diz respeito à questão da saúde às pessoas, porque eu acredito que a gente tem que sim pensar no desenvolvimento da cidade, a gente tem que trazer essa discussão, mas sempre com muita ponderação, onde em primeiro lugar tem que estar a saúde das pessoas. E Criciúma foi piloto, deu exemplo para o Brasil todo, para o país todo. Até que no ano passado essa casa trouxe de novo a discussão de que o problema era 300 metros. Criciúma não pegava o celular porque tinha 300 metros. Nós tínhamos que derrubar a lei de 300 metros. Porque como é que pode Criciúma ter 300 metros? E nos outros municípios aqui ao redor que não tem lei de 300 metros e que o celular não funciona? Qual o motivo? Qual a justificativa? Deixo aqui registrado, não vai nunca funcionar 100%. Pode botar lei, pode revogar a lei, pode fazer o que for. A tecnologia não é suficiente, as empresas de telefonia querem vender celular cada vez mais e a gente não vai ter sinal de telefonia, porque isso é uma reclamação do país todo, não é Criciúma que vive isso, não é 300 metros que faz a diferença. Agora, deixa registrado, presidente, e falo isso com muita indignação, que a saúde das pessoas está em risco. Hoje a gente discute que o São José não dá conta de pessoas com câncer. Quem daqui, vereadores dessa casa, não tem um ente querido que está sofrendo por ter câncer? Estudos mostram e comprovam, e nós tentamos trazer esse debate para casa, de que causa câncer sim, que as antenas de celular causam. Vereador Itamar pode ficar indignado, mas não vou deixar de falar. Não adianta olhar para o lado e cochichar, porque essa é a realidade. Então agora, faço, presidente, as suas palavras à minha também. Parabéns pelo requerimento e que venha agora das explicações por que o celular em Criciúma não pega. Vai ter que resolver, o problema era 300 metros, então agora que resolvam, que venham para essa casa e deem as justificativas que não só os vereadores merecem, mas toda a população criciumense. Tem que trazer? A SIC foi peça fundamental, inclusive fez discussão com os vereadores, participaram de reuniões, né, CDL, nos falando da questão do desenvolvimento da cidade, que tinha que revogar a lei para a cidade se desenvolver, porque Criciúma o celular não pegava. Então agora vamos todos. A Câmara também não vai se furtar mais uma vez trazer o debate e apoiar, mas que todos que naquele momento puxaram a discussão, que agora se comprometam com o assunto e resolvam esse problema. Obrigada, senhor presidente. Continua a discussão e requerimento. Com a palavra o vereador Itamar da Silva, que dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, eu acompanhei atentamente a discussão do requerimento
E quero parabenizar o presidente da casa, Antônio Manuel, pela iniciativa, até porque outro dia nós já havíamos comentado esse assunto sobre o problema de telefonia celular. E tentei até justificar a posição do porquê que ainda a telefonia celular não tem tido um resultado satisfatório. Tem registrado no protocolo da prefeitura, não sei se 3 ou 4 pedidos de instalação de novas antenas. Acontece que o projeto que nós fizemos aqui, eu já disse aqui, o funcionário da prefeitura, que eu não esqueço o nome dele agora, ele não soube interpretar, porque ele não é técnico suficiente para interpretar aqueles distanciamentos, compartilhamento e outros assuntos que tem ali. Pediu até a minha interferência para que eu fizesse com que ele entrasse em contato com os representantes da telefonia celular. Na oportunidade em que nós discutimos esse assunto de telefonia celular, eles sempre diziam para nós: quanto mais tempo a Câmara de Vereadores levarem para votar esse projeto, mais tempo nós vamos levar para implantar as antenas, porque tem todo um processo burocrático, até porque eles precisam, primeiro, a burocracia dele, de fazer orçamento, porque uma antena não sai R$1 nem R$2. A antena é cara para fazer isso, tem que locar terreno, fazer coisa, locar um edifício, tudo isso existe. Então, a previsão deles na época, era para junho deste ano eles começarem a implantar as antenas aqui, em função da burocracia que existe entre o município, a burocracia, o problema de orçamentário deles, de planejamento, de projeto, isso tudo. Agora, o que eu não posso é escutar, senhor presidente, a vereadora ainda me provocando e falar asneira dessa tribuna, quando diz que os cânceres, as pessoas que estão sendo acometidas de câncer, é problema das antenas de celular. Isso aí é de uma infelicidade, de uma demagogia que é própria dessa vereadora, de usar a tribuna para fazer demagogia, quando isso não existe. Quando isso não existe. E eu não posso escutar tamanha ignorância. Meu ouvido não está para isso. Porque não existe estudo hoje com problema de antenas. O que existe é o uso do aparelho celular. Agora dizer que o hospital está cheio de pessoas doentes, que é por causa do celular, isso é muita ignorância de uma pessoa vir para a tribuna falar isso. Eu não aceito e não quero acreditar que uma pessoa que se diz professora pedagoga venha para a tribuna dizer tamanha asneira. Isso é muita asneira, vereadora. Vossa Excelência, que me desculpe, eu não quero acreditar que Vossa Excelência tenha coragem de dizer que lá no hospital está cheio de pessoas com câncer por causa das antenas de celular. Então, Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Belo Horizonte, Ceará, não sei aonde, o mundo inteiro. Os cancerosos são em virtude das ondas eletromagnéticas das antenas celular. Ah, tenha dó! Ah, vai! Questão de ordem, você tem 2 minutos. Senhor presidente, não é a primeira vez que esse vereador me ofende. Já me chamou de louca, então ele me chamar de ignorante é pouquinho. Gostaria de pedir a gravação da sessão dessa noite, senhor presidente. Obrigada. Será atendido de pleno. Terminando o grande expediente, passamos para a ordem do dia.
É a única discussão em votação, projeto de lei número PE002-2012, da autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, que disciplina sobre a restituição de valores pelo Criciúma Preve, em razão do recolhimento indevido pela parte patronal das contribuições previdenciárias efetuadas nas folhas de pagamento dos servidores públicos da administração direta e indireta e dos membros do Poder Legislativo e das outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e apresentou duas emendas em caminho à deliberação do plenário. A mesa diretora recebeu o substitutivo global. Gostaria de ver com os pares da casa que o substitutivo global são compostos de duas folhas e meia, se há necessidade de se fazer a leitura do substitutivo. Em discussão, o projeto com substitutivo global. Não havendo quem quer discutir, em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão, em votação, projeto de lei número PL006-2012, de autoria do vereador Antônio Manuel, que denomina Rua Mário Quintana. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão, o projeto. Não havendo quem quer discutir, em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão, em votação, projeto de lei número PL008-2012, de autoria do vereador Itamar da Silva, que denomina Rua Adolfo Mariotto. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou à deliberação do plenário. Em discussão, o projeto. Não havendo quem quer discutir, em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Gervis Manuel. Senhor presidente, só gostaria de fazer menção que amanhã, dia 21 de março, é o Dia Internacional da Luta pela Eliminação da Discriminação Racial. Esse dia 21 de março foi instituído em função de uma passeata que teve em 1960 nos Estados Unidos, aliás, em Joanesburgo, na África do Sul, uma manifestação pacífica com mais de 20 mil afrodescendentes, aliás, africanos mesmo, africanos, e uma manifestação completamente pacífica, e a polícia abriu fogo e matou mais de 70 pessoas sem nenhum tipo de agressão, nenhum tipo de hostilidade. E aí foi instituído o órgão internacional das Nações Unidas, instituiu o dia 21 de março como Dia Internacional para a eliminação de todo tipo de discriminação racial. Então, gostaria de fazer menção aqui que amanhã é um dia especial para todos nós, não só para os negros, mas para todas as etnias, porque o racismo não é bom para ninguém. O racismo é uma forma de denegrir as pessoas, isso não é bom para ninguém. Então, gostaria de deixar registrado nessa casa, amanhã não vai ter sessão, amanhã tem, na parte da tarde, um seminário lá no Rio Maina, com a secretária Marta de Brasília, que estará fazendo uma apresentação, uma explanação dos últimos dados da questão racial no mundo. Então, gostaria de deixar esse registrado. É isso aí. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL009-2012, de autoria do vereador Itamar da Silva, que denomina a Rua Wagner Colombo. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão, projeto.
Havendo quem quer discutir, a votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Eu gostaria de registrar e pedir desculpa aos pares da casa, que naquela discussão calorosa do Itamar, usando a tribuna e a Tati Teixeira, eu confesso que eu pequei e não botei em votação o requerimento de autoria desse vereador. Eu gostaria de botar em votação agora, para ficar registrado no anais da casa. Em votação, requerimento 021/2012. Havendo quem quer discutir, em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Terminado o dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 26, corrente, segunda-feira, no horário regimental. Boa noite a todos.